Parque Nacional de São Joaquim é uma área de conservação na Serra Catarinense com tamanho aproximado de 49 mil hectares, pouco mais que a Ilha de Santa Catarina. Apesar do nome, não está em São Joaquim. Fica entre os municípios de Urubici, Bom Jardim da Serra, Grão-Pará e Orleans. E é lá que está um dos pontos turísticos mais procurados do estado, principalmente no inverno, o Morro da Igreja, o ponto mais alto de Santa Catarina, a 1.800 metros de altitude, com vista para a Pedra Furada. Outro ponto, bem menos visitado, é a antiga Fazenda Santa Bárbara. Também repleta de belezas naturais, agora ganha nova importância porque é ali a sede do parque e onde está baseado, desde janeiro, um projeto ambicioso. Uma equipe de pesquisadores que vai catalogar a topografia e as formas de vida do local e observar como elas serão afetadas pelas mudanças climáticas nas próximas décadas. Esse projeto surgiu principalmente com aquela ideia de mudanças climáticas globais. E tem vários trabalhos, artigos científicos mostrando que as mudanças vão ser mais sensíveis em regiões de altitudes, como essa aqui do parque. Então, pensando nisso, a gente articulou uma equipe multidisciplinar da Universidade Federal de Santa Catarina, com a IPAGRE, com a FURB, com a UDESC e junto com o ICMBio, para instalar um projeto de pesquisa com essa perspectiva de monitorar as mudanças climáticas a longo prazo. E isso vai responder o que vai acontecer com a fauna e com a flora da região. Entre profissionais e alunos, o grupo inclui especialistas de áreas como geografia, botânica, zoologia e climatologia. Quando sobem a serra, eles ficam alojados nessa casa. O galpão ao lado será transformado em laboratório. O Parque Nacional de São Joaquim ele foi criado em 1961. E desde lá até hoje, ele não vinha atingindo seus objetivos. E um objetivo de um parque nacional é, além da visitação, além da preservação, é você conhecer. Não adianta eu preservar, ter visitação e não ter conhecimento. Então esse projeto, o Rapeld, aí com a parceria com a UFSC, FURB, EPAGRE e outras instituições, ele é importante para nós, porque ele vai trazer o pesquisador para dentro da unidade e a gente vai poder conhecer a biodiversidade da unidade, os valores que a gente tem científicos que até hoje a gente não tem conhecimento. Não muito longe dali fica a cachoeira, uma queda de água fininha e límpida. Os dias mais frios do ano e o inverno rigoroso já passaram, mas mesmo assim, o sol forte e o céu limpo ainda não são suficientes para encorajar um banho de rio. As taipas, muros de pedra construídos no século XVIII, dividem a paisagem com as araucárias, mas boa parte dessa vegetação já foi derrubada para a utilização da madeira e abrir espaço para pastagens e agricultura. Os nós de pinho que se encontram pelo chão são lembranças da presença dessas árvores, símbolos da Serra Catarinense. Quando a gente observa isso ao longo das trilhas e não observa a araucária, é um sinal claro que aqui os indivíduos dessa espécie já existiam antes e que podem ter caído naturalmente, como pode ter sido explorado também. Mas como a densidade dessa estrutura, né, da madeira que a gente encontra aqui, ela é maior do que das outras partes da planta, ela acaba resistindo por mais tempo à decomposição. E isso acaba sendo quase como um indicador dessas áreas que as araucárias ocupavam e que não ocupam mais no momento.